Damocles era um grande guerreiro. Um líder venerado por um grande exército. Seus comandantes covardes o abandonaram. Nêmesis, deusa da vingança, permitiu que Damocles retornasse ao mundo como um espírito de vingança. Um centurião, fantasmagórico de armadura negra, que caçaria e mataria todos os generais que o abandonaram. Damocles. Tito, você é um general de Roma. Trouxe você para me proteger de Damocles. Você é Damocles! Deuses me protejam. Você é Damocles! Sim, eu sou. E minha história está chegando ao fim. Eu fui tomado por um pensamento. Um único desejo. O desejo de vingança. Vingança contra o imperador Nero, que assassinou minha família. Vingança contra os filhos desprezíveis dele, que traíram minha legião! Para conseguir minha vingança, preciso voltar para onde tudo começou. Voltar para minha casa. O perigo me cerca na jornada de volta a Roma. O mal que infesta a Britânia agora infectou esta cidade. Os famintos de nossa antiga Roma fazem fila nas ruas contra histórias de privação e tortura. O Estado de Direito se foi. O único propósito da minha vida era retornar para minha Roma e dar um fim ao mal que você criou, Nero.